Yau! Opa, tudo bom, carinha? Eu sou a Dani Russo, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje você pode ver que eu tô de lente nova, tô com microfone, tô na rua, tô sem máscara, mas é porque é só pra gravar o vidinho, tá ligado? E hoje é o seguinte, família, por que eu tô tão feliz? Hoje eu vou ver o meu carro novo. Ah! E aí, Cris, o que você acha do meu carro novo? Ah, ainda a gente... Não tenho mais certeza qual é. Mas qualquer uma das opções também esquece, nossa. Qualquer um, vai tirar onda, vai tirar e onda. E William? Ah, se for o que eu tô pensando, meu Deus, é nave, mano. Tamo aqui agora na cidade que eu vim comprar lente nova, microfone. Tamo investindo nos vídeos, hein, família? E acompanha, meu. Acompanha, se inscreve. Se você ainda não for inscrito, deixa o like gostosinho pra acompanhar aqui o canal e vem acompanhando o nosso dia. O que nós vamos fazer agora? Agora nós vamos almoçar, pelo amor de Deus. Vamos almoçar. A gente tá desde 8 horas da manhã acordado e ninguém comeu nada. Pode crer, hoje, mano, hoje nós tá na atividade, acordamos cedo. Trabalhei hoje também? Já, e ainda tem que trabalhar mais. Gravei minhas publi e tamo que tamo na atividade. Olha que da hora, você entrou aqui onde nós tá, família. Pô, ficou mó aflito no centro, não sei porquê, mano. Parece que qualquer momento vai acontecer. Você não tá entendendo, a camerona, que eu tô na mão aqui, família, pra fazer esse vídeo, mas é isso. Mas ela tem coragem, eu não gravo um stories com alguém me olhando, ela tá no meio do centro. Mas é youtuber, tá entendendo? Mas é isso, família, acompanha aí. Tô gravando um vídeo direto, comprei lente nova, mas tá animado. Agora eu vou colocar minha máscara que todo mundo tá me olhando estranho. E aí, galera? E aí? Pô, já dá um salve no meu dele aí, que eu tô filmando. Ah, deixa eu já dar um salve aqui com as minhas amigas. A gente não precisa muita pose, né? Nós fica de máscara. Obrigada, viu? Linda. É nóis, obrigado. Obrigada. Valeu, linda. E aí, onde nós vamos falar? Tô procurando, era pra ser aqui, mas... Não, note não, vamos comer uma comidinha. Eu quero só ver aonde o William tá levando nós pra almoçar. Olha isso aqui. Parece isso aqui é um restaurante, William? Mano, eu trabalhava aqui antigamente, tá ligado? Mano, o almoço aqui é top demais. É bom mesmo? Bom. Então vem com nós aqui, família. Vamos almoçar. Depois do almoço, nós já vai direto no carro. Que eu já quero ver. O feijão tem que ser por baixo, né? Feijão por baixo. Feijão por baixo. Feijãozinho. Ah, um franguinho, né? Franguinho não mata ninguém. Vamos pegar a parte crocante aqui. Nossa, gostosinho, né? Dá essa partinha em cima pra gente ver. Isso aqui? Linguiça? É. Tem frango, toscana e apimentada. Ah, tem uma... Frango e uma apimentada pra mim. Picanha? Quem recusa picanha? Nossa Maria, mãe de Deus. Pode vir. Tem gordurinha, não? Nossa, ficou bonito esse prato, né? Pelo menos tá desengonçado, mas tá indo. Vamos meter do almoço e ver o carrinho. Vamos almoçar bem gostosinho. E depois vamos no marcha, no carro. E vamos de chuvinhas. Nossa, chovendo, hein? Estamos indo agora lá ver o carrinho, família. E é o seguinte, vou explicar aqui pra quem não tá entendendo muito a situação. É o seguinte, eu tenho essa Mercedes aqui hoje, né? Que é o meu primeiro carro. É a Mercedona, que já foi dourada. Hoje é preta fosco. Só que é o seguinte, né, família? Eu tenho esse carro aqui há 3 anos já. Aí eu falei, ah... 3 aninhos, o primeiro carro, acho que eu aproveitei bem. Eu sou daquelas que é o primeiro carro, eu queria manter ele pro resto da minha vida. Só que não é bem assim, né, família? Chega a hora que a gente tem que trocar de carro, né, William? É, isso é verdade, mano. Tem que evoluir, sempre tem que evoluir, mano. Sempre tem que estar olhando pra cima. É, pra cima? Pra cima. Pra cima, pra cima. Frente. Sempre tô olhando pra cima aqui. Sempre assim, pra mim, assim, ó. É, porque você tem que olhar pra cima, porque você começa de baixo, tá ligado? É. Aí você vai construindo até chegar e no foguete nível. Não tem ré. Foguete não e tem é isso, ré. É pra cima. É, e é o seguinte, família, chegou a hora que eu vou trocar de carro. E hoje eu estou indo lá na loja. Ó, eu já tenho na minha mente, tipo, o carro que eu sei que eu quero, que meu coração tá pedindo. Só que eu também, né, vou ir lá olhar outros carros, vai que eu me apaixono por outro. Pessoalmente, eu ainda só vi por foto. Eu quero entrar no carro, ligar o carro, ver qual é que é da hidráulica, tá entendendo? Então vamos lá, família, acompanha nós, que em breve vai sair o vídeo aí no canal. Esse é o meu carro novo. Ai, meu Deus do céu! Mano, fui entrar numa loja ali pra comprar o carro, o cara... É, mas você quer fazer o quê? É, tipo... Você quer fazer o quê? Você tá com essa câmera aí, vai filmar pra onde? Foi então, tchau. Antes de foi em outra loja.
Chegamos aqui na lojinha, família. Tem uns carros maneiros aqui. E aí, nossa, qual que você... Qual que nós vai? Então, família, eu vou falar pra vocês qual que eu tô brisando. Eu tô brisando em Evoque, eu tô brisando em GLA e também tô brisando em X4. Você me ajuda aí. Você fala, Dani, é melhor a Evoque, é melhor a X4, é melhor a... qualquer outra? A GLA. Me ajuda, família. Eu vim aqui pra ver pessoalmente esses carros. Essa aqui é qual? A X4. Essa é a X4? Essa é a X4. Nossa, é muito grande. Essa daqui é a X4, né? Blindada. Nossa. Essa tá linda também. Olha isso. Que ano que é essa? Essa é 2016. 2016, velho! Deixa eu ver, deixa eu entrar. Pode abrir? Aberta, vê. Licença, viu? Ai, meu Deus. Ai, que pesado. Nossa, velho! Nossa, fecha a porta aí pra eu ver qual é que é. Ai, X4, família! X4 BMs? Ai, meu Deus! Será que é esse daqui, velho? Ah, achei simplão por dentro. BM é simples, sei lá. Não, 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 o que é? É? Não pá, né, família? Mas, ah, sei lá, é da hora, mas... blindado, né? Blindadão? Eu tô querendo um blindado também. Vamos ver. Nossa! Ai, meu Deus, tá bom. Vamos sair aqui, que se prejuízo é... Vou ver agora a Evoque, família. Vamos na Evoque. Olha, olha o tamanho dessa rodona. Olha o tamanho dessa rodona. Ai, deixa eu entrar. Nossa. Mano. Oh, cê é louco. Nossa. Nossa, mãe, na Evoque, família. Na Evoque a mãe ficou como? Nossa, olha esse daqui, família. Não, Evoque. Nossa, Evoque não dá. Evoque não dá, mas eu vou querer uma com o interior de outra cor, né, família? Acho que preto eu não vou querer, não. Preto assim por dentro já tive. Já tive, agora eu quero outra cor. Ou eu quero um caramelo, ou eu quero um vermelhinho, tá entendendo? Nossa, mas Evoque eu acho que combinou comigo, a Evoque, família. Imagina eu, esse carrão assim, um carrão blindado, suave, tranquilo. Nossa, ó, até tão... panorâmico, que dá pra olhar o teto, as nuvens, ver como é a previsão do tempo, tá ligado? E aí, família? Ah, já vi a X4, já vi a Land. Ai, deixa eu sair daqui que esse carro não é meu. Eu fico meio assim de... o carro não é meu, né, família? Agora vamos ver essa daqui, família. Evoque 2016. Nossa, essa daqui branquinha. Branquinha não dá, né? Nossa, velho! Cadê? Como que abre? Aí, ó. Pode entrar. Fica à vontade aqui no meu carro. E aí? Pô, fiquei confuso por ti agora. Nossa, mas olha isso aqui por dentro. Não, velho. Não dá, não dá. BMW. Nossa, mano. Perde feio, pai Evoque. Feio. Essa em questão é a Land de... ainda, né? Essa aqui é a Land. Mas já tá. Nossa, já vou me acomodando aqui no banco. Pra viajar com esse carro. Olha isso, conforto. Olha o conforto disso aqui, família. Olha isso aqui, tipo, é espaço, é conforto, é tudo. Isso daqui é quanto? Isso aqui 160. 160 mil? É. Gente do céu. Olha do lado aí. Vamos abortar o vídeo. Olha do esquece, lado. Não vou comprar mais carro nenhum. Já mostrou essa do lado aí? Essa do lado. Nossa, aqui, mano, é modelo 2020, velho. Essa é Evoque mesmo, 2020. Chuta quanto? 299. Gente, 300 carros. Ave Maria. Tá, pega a lasqueira. Ah, mas nada que vários vídeos no YouTube não pague. Cara, né, família? Nós tem que, como o William tava falando, nós tem que evoluir. Nós tá sempre querendo crescer. E eu acho que chegou o meu momento de passar o nível de carro. E eu só tô confusa, tá ligado? Vim aqui, senti como que é o volante, como que é que tá dentro de um carro desse. E eu curti, eu curti. Só vou tentar achar o carro perfeito pra mim. Eu quero que seja bonito por fora, quero que seja bonito por dentro também, é, motor suave. E, mano, acho que vai ter que ser um caramelinho ou um vermelho. O que vocês acham mais da hora? Por dentro, caramelinho ou vermelho? Não assim, eu queria um tom mais claro ainda, aqueles bancão claro, tá ligado, família? Claro. Mas é isso, vamos ver o que tá rolando ali. Ai, meu Deus. Temos esse daqui. E esse daqui, Cris? Nossa, esse daqui não dá, né? Esse aí não dá.
Esse aqui é quando o cara tá em outro. Esse aqui é do Renato, né? É parecido, é Porsche também, né? Só que esse é 911. Eu perguntei pro cara agora, eu falei, tá quanto esse aí? Ele falou 670. Eu falei, é? 670. Aí ele ficou me olhando, eu falei, dá pra pagar em duas? Ele ficou me olhando, eu falei, em duas vidas? E ele, ah, não é duas vidas? Pagar em duas, é? Só se for duas vidas. É um sonho alto, mas não impossível. Pra ninguém. É. Pra ninguém. Impossível não é, pra ninguém. Independente, se hoje sua conta tá zerada, filho, você fala, ah, você não tem condição de comprar hoje, mas você não sabe que do nada você pode ganhar na Mega Sena, do nada Deus pode mudar sua vida aí, ó. Esse aqui é atiração. Quer ver? A portinha. Nossa, você até se acomoda dentro do banco da Porsche. Ave, fecha a porta aí pra eu ver. Não. Ave. Tá com medo, né? Tô com medo de me mover aqui dentro. Nossa. Tá, família, acho que eu combinei também dentro da Porsche. Que é isso aqui, gente? Não sei nem o que tá acontecendo aqui, velho. Ave Maria. Nossa, olha esse volante. Você é louco, tô me sentindo aqui o Ayrton Senna no bagulho. Porque eu sou pilota. Ah, o bagulho é apertadinho, né? Não, acho que já não. A Porsche é bonito. Bonito pra caralho. Nossa, muito bonito. Mas eu acho que pra mim, no momento, não é o que eu tô procurando. Tá ligado? Por quê? Eu tenho a minha lá, a minha 200. Olha lá. Olha o meu carrinho lá fora, lá. Então, ó, meu carrinho tá ali, ó. Tá vendo meu carrinho ali? E por que que eu tô querendo trocar de carro? Porque o meu carro, ele é baixo. E aqui em São Paulo tem muito buraco. Meu carro fica tremendo. Fica... E eu não quero mais carro baixo no momento. Agora eu não quero um carro baixo. Agora eu quero um carro alto, tá ligado? Por isso que eu tô procurando Evoque. Tô procurando a X4. Tô procurando a GLA. Porque eu quero comprar agora meu próximo carro. Eu quero que seja um carro alto e blindado. Eu quero que seja blindado, família. Tá ligado? Pra se vir alguém no meu vídeo aqui, vai, desce do carro. Vai você sair correndo, filho. Que eu não vou sair daqui não. Meu carro vai ser blindado. O próximo eu quero que seja blindado, tá ligado? Porque essa era a meta que tava na minha cabeça. Tipo, ah, tá, vou comprar meu primeiro carro, Mercedes. Meu segundo carro, blindado. Meu terceiro carro, ainda vai lançar um barco, um helicóptero já, filho. Você é louco, mano. O bagulho é um sonho, família. Isso aqui eu acho que é sonho de qualquer pessoa, tá ligado? Nossa, olha isso aqui, mano. Será que pode buzinar? Não vou buzinar não, porque vai que o bagulho é. Não é meu? Um dia eu também vou ter uma Porsche. Pode crer. Não tá longe. Poderia. Mas também ia ser muito dinheiro, sim, né? Deixa eu investir em outros bagulho, né, família? Vamos investir em outros... Ai, meu Deus, que medo. É assim mesmo? Nossa, que medo, velho, de abrir a porta, o bagulho bater no outro carro. Vamos sair daqui que o bagulho é caro. Família, saímos da loja. Pela primeira vez eu vim na loja ver pessoalmente os carros. E aí, Cris? Dúvidas! Muitas dúvidas, família! Todos são lindos, todos, você quer levar todos. Queria ter pensa... aquela Porsche ali? Mano, até aquela fecha Porsche a ali, né, mano? Ô, vou colocar a Porsche na thumb. vou colocar a Porsche na thumb, família! Que vai ser um dia ela, pode crer. Mano, eu morro de medo quando vem um busão, ó. Ai, meu Deus! Bom... O que me restam agora são muitas dúvidas. Família, me ajuda. O que você acha melhor aí? Evoque, GLA, X4 ou a Porsche? Eita, pega, lasqueira. Qual que você escolhe? Ah, escolher se fosse ganhar, eu escolhi a Porsche. Não, dentro não dá. Tipo assim, escolhe. É dentro do que eu não, posso eu, comprar. Olha, eu ficaria ou com a X4 ou com a Evoque. Mano, uma das duas. Eu ficaria com a Evoque, mano. É, uma das duas. Ou a X4. A X4 também tá linda. Mas a X4 também, mano, é mil graus. Só por dentro. Mano. Até aquela Land que tu entrou grandona também, espaçosa. A Discovery, é. Não, nossa, é sete lugares. Imagina eu com o carro de sete lugares, como que eu vou estacionar? Oxi, filho. Ai, família. Bom, hoje foi mais aí pra registrar a nossa primeira ida na loja, né? Ver meu carro novo. Eu tô negociando vários, tem muitas propostas, muitas coisas pra pensar ainda. Hoje foi mais pra ir na loja ver o carro pessoalmente. Não que eu vou comprar aquele carro da loja, mas é mais pra ver. Pode ser o também. É, pode ser também. Pode o cara ali também. Tá vendo já outros carros pra puxar no melhor preço. Em menos de 2 meses eu vou lançar no canal o vídeo. Esse é meu carro novo. Eu acho que dá um mês. Tá um muito mês. Perto. Tá muito perto. Agora a gente viu as opções, né? Tipo, falou pra ele o que ela tava procurando. É, eu falei pra ele. E ele já tem mais contatos que ele vai chamar e vai pegar nas condições que ela precisa. Pode então, crer, família. É então, muito rápido agora. Ele já mostrou dois. Eu tava conversando com ele, né? Quando você estava olhando o carro. Ele mostrou dois modelinhos ali que eu vou te falar. Você vai se apaixonar. Mano, aí o cara falou que vai trazer esses modelos na loja pra eu ver, desses que eu mais me interessei. E aí eu vou fazer o teste. Se eu curtir, faz a papelada aí, meu bom. Vou te buscar na sua casa lá de nave. O que você acha? Quero ver então, me levar pra jantar. Vai fazer uma?
Não, pagar eu te busco. Ah, entendi. Não, eu tô comprando carro, quer que eu pague a janta ainda? Ah, Chiro, acho que você que vai ter que levar lá no Hanover. Ah! Hanover é caro. Já. Mas tem que levar de novo, filho. Então é isso, família. Nhau.